Graça e paz, meu irmão e minha irmã em Cristo, seja bem-vindo, seja bem-vinda aqui no meu canal. Faço um convite para você ainda que não está inscrito aqui no meu canal, que você possa inscrever, ative o sininho e deixe o seu like. O meu muito obrigado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Este canal nasceu pela ação do Espírito Santo. E se ele está no ar até hoje, é porque o Espírito Santo de Deus está permitindo. E ele tem algo novo para cada um de nós. E hoje rezo com você o terço da fé. Nós nunca podemos perder a fé, meu irmão e minha irmã. E muitas das vezes, nesta nossa caminhada nesse mundo, às vezes a gente perde um pouco da fé, quando algum pedido não é aceito, quando uma graça não chega, Mas hoje vamos pedir ao Senhor que Ele renova a nossa fé, a nossa esperança, para que nós possamos ver os prodígios de Deus sendo realizado na nossa vida e também na vida da nossa família. Tenhamos fé, tenhamos esperança, pois no tempo de Deus tudo vai acontecer. Então vamos pedir a fé, que Jesus renova a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Nas contas grandes do Santo Terço vamos rezar. Eu sou o pão da vida, este é o meu corpo, isto é o meu sangue. Crês nisto? Nas contas pequenas. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Deus, meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Eu sou o pão da vida, este é o meu corpo, isto é o meu sangue. Crês nisto? Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Eu sou o pão da vida, este é o meu corpo, isto é o meu sangue. Crês nisto? Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio,
mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Eu sou o pão da vida, este é o meu corpo, isto é o meu sangue. Crês nisto? Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro à minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Eu sou o pão da vida, este é o meu corpo, isto é o meu sangue. Crês nisto? Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas vinde em socorro da minha falta de fé. Encerramos esse momento de oração rezando a oração da Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós brandamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando nesse vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.